Fala pessoal, como eu falei pra vocês que ia deixar um vídeo falando sobre o gosto de barro da tilápia, como fazer para tirar o gosto de barro. Nesse vídeo você fica ligadinho, acompanha, que eu vou te dar dica super importante para que seu peixe não fique mais com gosto de barro. Roda a vinheta. Peixe com gosto de barro, quem nunca passou por isso? A primeira vez que eu fiz a despesca minha aqui, pessoal, eu tive um problema com alguns clientes, relataram o gosto de barro na tilápia e me deixou bastante incomodado esse gosto de barro aqui, quando você não quer, né, vender um peixe para o seu cliente com gosto de barro, um peixe que não esteja com uma boa qualidade. E pensando nisso, na Semana Santa eu resolvi fazer alguma coisa para que isso não acontecesse mais. E a gente vê no vídeo aí da internet que tem várias maneiras que as pessoas fazem para tirar o gosto de barro da tilápia. Muitas das vezes cortam a cauda, cortam perto da cauda, perto da cabeça, tiram uma linha que fica dentro do peixe e falam que tira o gosto de barro, né? E também tem aquelas pessoas que abrem o peixe, tiram as vísceras do peixe e raspam bem aquela parte escura dentro da barriga da tilápia e dizem que aquilo ali resolve. Eu nunca fiz, ou melhor, a parte de raspar a parte escura do peixe eu já fiz. No meu caso não resolveu, não tirou o gosto de barro não. E outras pessoas também deixam de molho no vinagre ou deixam no limão e dizem que retira o gosto de barro do peixe. Eu te pergunto, será que os grandes frigoríficos fazem isso? Plantam uma lavoura de limão para passar na carne para tirar o gosto de barro do peixe? Eu acho que não, né? Então, e o que eu fiz aqui? Eu comprei, vou te mostrar o que eu fiz aqui. Eu comprei essa caixa d'água. Comprei essa caixa d'água aqui, ó. Vendo? Ó, comprei essa caixa d'água aqui. Essa caixa d'água minha, ela vem com a água da, ó, lá do Samp, vendo? Ó, a bomba jogando água no sistema, água caindo um pouco aqui na caixa. E aqui o sistema de filtragem, isso vai dar pra vocês verem. Desculpa aí, porque não sei jeito com isso. Ó, tubulação. Ó, tubulação. Aí vem o sistema de filtragem dela, cai aqui, ó. Deixa eu mostrar, ó. Tá vendo? Ó, o sistema de filtragem dela cai aqui, ó. Aqui vem a sujeira lá da caixa. O que que eu fiz? O que que eu fiz, ó? Eu tapei aqui. Deixei a minha caixa sem filtragem, ó. Tá vendo? Deixei a caixa sem filtragem. Tapei aqui. Peguei uma bomba. Vou mostrar pra vocês. Peguei uma bomba e coloquei aqui dentro dessa caixa. Ali, ó. Eu peguei uma bomba aqui dentro da caixa. Coloquei metade de água do sistema e metade de água limpa. Retirei cerca de 70 tilápias. 70 tilápias de 800 gramas a 1,2 kg. Retirei do sistema, coloquei dentro dessa caixa com essa água meia, água limpa e meio água do sistema. Coloquei para rodar. Coloquei 70 tilápias, joguei ele dentro, botei uma bomba para ficar oxigenando e deixei por 5 dias sem alimentação. O que acontece? Esse gosto de barro, ele vem da gordura que fica localizada no peixe. O peixe respira pelas brânquias, né, dentro da água. E uma substância chamada geosmina, é um tipo de alga que atua no fundo do lago, que produz, né,
produz essa toxina que os peixes respiram através das guelras, das brânquias deles, e faz com que ele fica com gosto na sua carne. Então, eu deixei por 5 dias o peixe só no oxigênio e na água limpa. Todos os dias eu vim aqui à tarde, trocava a água cerca de 90%. Eu abria essa parte aqui, ó, tá vendo? Parte aqui, ó, da filtragem. Abria essa parte aqui da filtragem, ó. E botava água nova lá dentro. Deixava por cerca de 25 minutos a meia hora, retirando toda a água suja e entrando na água limpa. Tapava aqui novamente, ó, tapava aqui novamente e deixava só a bomba oxigenando com água limpa. E aí 70 tilápias dentro da caixa. Fiz isso por 5 dias. No final dos 5 dias, minha tilápia perdeu um pouco do peso, porque ela perdeu gordura por estar sem alimentar e só na água limpa. E eu tive uma carne espetacular, sem gosto de barro nenhum. Sendo que eu sabia que eu sempre tinha gosto de barro na minha tilápia. E depois desse procedimento, resolveu completamente o problema. Então, fica a dica aí para vocês. Quer ter uma carne de tilápia 100%? Simplesmente faça a depuração. Existe uma outra técnica que você deixando a água completamente verde, acontece isso também, mas eu ainda não fiz. Ó, já retirei o sombrite em cima do meu lago, vou deixar a água ficar verde para daqui a um tempo ver se a carne não tem mais o gosto de barro. Então, garantido, você quer um peixe sem gosto de barro nenhum, faça a depuração. Exatamente como eu te expliquei. Se você tiver uma água corrente, ou você ter uma água limpa direta, melhor ainda. Mas eu fiz desse jeito e deu certo. Valeu, pessoal. Fico todo mundo com Deus. Deixa o like, compartilha. Deus abençoe todos. Tchau, tchau.